A gente pega aquela embarcação, vai, desce de rio abaixo ou então sobe rio arriba. Pega alguma coisinha, já dá pra gente se alimentar. Tendo sal e a farinha, pronto, já tá tudo feito, não é não? E rua mesmo. Rua assim. Porque rua aí, a gente só come uma coisa que tiver din-din. Não tiver isso, a gente morre de fome. Passa fome e na roça não. A gente planta uma melancia, planta uma abroba, planta um feijão, planta uma cana, planta um abacate, planta uma manga, planta uma banana. Como lá na Barraca Laberra, a gente já resolveu plantar lá tudo de novo, porque lá é um lugar ótimo. Não tem abusação, não tem nada lá. E também é beira de manga assim, ó, igual é aqui. E aí, assim é mais melhor, porque lá, até hoje, lá tem umas bananinhas e é tudo os carregos grandes. Não sei que esses carregos pequenos, não. E na rua, a gente não vai poder fazer um negócio desse, vai? E na roça a gente faz, planta, faz o que pode. E assim, não pode fazer nada na rua. Quer roubar, a gente não vai. Fazer esse negócio, assassinar a gente para tomar dinheiro, a gente não vai. Então a gente tem que se virar, não é não? Roubar, tocar fogo em trem para pegar aquela pessoa e tomar aquele dinheiro, a gente não vai. A gente tem de trabalhar para ganhar aquele dinheiro que não, aquela pessoa que a gente tá trabalhando para ele não pagou. A gente vai trabalhar em outro lugar que dá regra, não é não? E aí é isso. Vai pegar mais um? Vamos trabalhar com a força de Deus, vamos trabalhar com a força de Deus. Vai pegar mais um? Índio.